Bem-vinda, bem-vindo. Que alegria, sábado de manhã, ao redor desta mesa tão bonita, deste fogão com uma fumaça boa para arder os olhos e arder o coração de emoção, com você. Antes de lhe dar a dica da surpresa desta manhã, nós não podemos deixar de jeito nenhum de falar com aquele que é o mais importante da nossa vida, o Divino Pai Eterno. Pai Eterno, bendito seja o Senhor pela vida da Igreja, a missão das missionárias e missionários que espalham pelo mundo afora a boa nova do Evangelho. Obrigado, Pai, por todas as pessoas que o Senhor chama e o Senhor envia com a mensagem central do seu amor, que é por excelência para nós a pessoa de Jesus, o fogo e a luz do Espírito Santo, a ternura de Nossa Senhora. Obrigado, Pai, que nesta manhã nós experimentemos aquecer o nosso coração com o fogo do Espírito e com o fogo deste fogão a lenha. Fogão de lenha, mesa pronta, cheiro de fumaça, aromas da terra, aromas do mundo, porque no Receita Nosso, aqui, você vai viajar comigo mundo afora. Bem-vinda, bem-vindo. É bom demais estar com você aqui. Continuamos nossa atividade nesta cozinha, aqui na fazendinha, o quintal do convento velho, ao lado da igrejinha velha, aqui em Trindade, a nossa matriz antiga ou o santuário velho. Ao lado dela está a casa dos missionários redentoristas, antigo convento da missão aqui em Goiás. E hoje eu quero exatamente falar com você sobre a graça que nós recebemos do Pai Eterno, que é ter em nossa vida, em nossa igreja, nas terras do mundo inteiro, mulheres e homens que são enviados para anunciar o Evangelho. Esse ano, agora em novembro de 2022 até novembro de 2023, a igreja celebra no Brasil um ano vocacional. A igreja quer suscitar homens e mulheres que abracem a causa do Evangelho. E você é chamado a abraçar a causa do Evangelho, a se envolver na mensagem do Evangelho. Esta mesa aqui fala disso, de uma experiência que marcou muito a minha vida. Nós vamos hoje, deixa eu pegar minha colinha aqui, nós vamos experimentar uma receita fácil, prática, saborosa, um legítimo molho pesto. Molho pesto, daqui um pouco eu vou explicar e fazer a cena de como preparar. É uma receita para fazer um molho para comer principalmente com as variedades do macarrão, mas que você pode, no final, eu vou te mostrar aqui, aplicar numa boa torradinha, em fatias de pão, um pãozinho que você assar em casa, a variedade enorme, até com arroz, com nhoque de banana da terra, de que você inventar. Os ingredientes, a base dos ingredientes são, eu nem trouxe o pinole, mas a base é, para o molho, o basilicão, o azeite, o queijo e o pinole, que é um pouquinho maior que o grão de arroz, mas que é caro absurdo aqui no Brasil. Ontem, essa semana, procurando nos mercados em Goiânia para comprar, um frasquinho assim de pouco mais, umas 30 gramas, era quase R$40. Falei, não, sem essa. Mas todas as boas receitas, dicas de receita do molho pesto, diz que você pode usar também esta castanha, a nozes. E por que não nós desse Brasil imenso aventurarmos-nos numa boa dica? Castanha de caju, minha gente. Vamos fazer uma dessas. Mas eu acho que a mais saborosa, que impactou meu coração, é a receita feita com castanha do Pará. Beijo para o norte desse Brasil. Beijo para o Pará. Para as mulheres e homens que lá na floresta amazônica vigiam, são
homens e mulheres que ficam guardando aquelas árvores gigantescas, centenárias, produzindo para nós uma das melhores castanhas do mundo. Uma bichinha dessa aqui, ó, dizem os nutricionistas, vale um bife, minha gente. Bora lá? Vou organizar a cozinha depois desse cenário tão bonito e já vou dar dicas práticas e te explicar a origem, contando o caos, proseando, como é que eu fui parar nesta receita. Tudo começou quando eu vim para Goiânia, aqui numa região enorme da Arquidiocese de Goiânia, que mais tarde se tornou o que a gente chamava de região Alto da Poeira. Bairros e bairros e bairros gigantescos que nasceram, hoje são bairros bem consolidados, comunidades bem consolidadas também, mas era um território de invasões, de periferia sofrida, de muito sofrimento mesmo. Acampamentos infinitos de famílias que vinham despejadas da roça, expulsas da roça e do interior desse Goiás, eram despejadas aqui na periferia de Goiânia. Muitos da minha geração passaram por isso. Região que a gente chama hoje Jardim Nova Esperança, Fim Social, você pode pesquisar aí e visitar essa região inteira. Para aqui vieram um grupo de missionárias e missionários italianos, também depois franceses, e eu tive a graça de conviver muito nos anos 80 e mais tarde nos anos 90 com esses missionários e missionárias italianos, da Diocese de Parma e Diocese de Modena. Essa turma trouxe para nós um testemunho do Evangelho e um modo de viver o Evangelho baseado no seguimento de Jesus, na força da palavra e na presença junto aos que sofrem. Pensa num testemunho bonito. Viviam na periferia, em casas simples e pobres, eram eles mesmos que cuidavam da cozinha, cozinhavam, limpavam, lavavam, padres, leigos, freiras, mulheres e homens, do pedaço de terra que eu considero o pedaço de terra mais rico do planeta, o norte da Itália, da melhor cozinha do planeta, o norte da Itália. Duvido que haja em algum pedaço da terra uma cozinha que me convença igual me convenceu o norte da Itália. Tive a graça de ir por lá muitas vezes e visitar a região onde esse molho que eu vou te ensinar surgiu, Gênova. Molho pesto, ou chamado também o legítimo molho genovese. Bora lá? Vamos organizar aqui e você já prepara os seus ingredientes aí, a sua mesa, porque a gente vai para a receita. Não sei por onde andam aqueles que estão vivos dessa turma de missionário hoje, mas ainda lá por Parma e Modena, seguramente ainda percorre terras de missão, o padre Luiz Schiavo, o padre Luca, o padre Luciano, já partiram alguns deles, mas eu convivi muito com o padre Henrique Malavotti e tive a graça de visitar o padre Henrique em Pavulo dei Formigini, uma terra nas montanhas. Era uma coisa maravilhosa aquela experiência de conviver com o padre Henrique em Pavulo dei Formigini. Lá eu aprendi a fazer esses molhos. Chegávamos à noite e o lanche, a janta, o padre que trabalhava o dia inteiro e a gente ia preparar a nossa janta, uma boa taça de vinho, o melhor queijo do mundo, minha gente. Aquilo lá, tudo muito bom. Então vamos. A base da receita que eu vou fazer primeira vai ser esta. A receita genuína é com esse que a gente chama aqui no Brasil, aqui em Goiás, de basílico ou basilicão. Você pode olhar aqui, ó,
no nosso balaio de notícias. Você tem o basilicão florido, inclusive, da folha bem maior. Tem o basílico com misto roxo e da cana roxa e folha verde. Tem o manjericão verde e uma variedade enorme de possibilidades do manjericão, do basílico. Na internet, eles sempre dizem assim, os 7 tipos de manjericão. E aí entra o basílico, entra tudo que está aqui. Mas se você for pesquisar na internet, você vai encontrar muito mais do que 7 tipos de basílico, de manjericão, ok? Você pode usar qualquer um desses. Mas como eu vou apelar na última receita, você se prepare para a extravagância, você vai ver que a gente pode desobedecer regras, tá bom? A técnica principal básica do bom molho pesto genovese é essa aqui. Basílico, que também você encontra infinitas possibilidades na internet com os vários tipos de manjericão. Lavado, enxugado e aí nós vamos triturá-lo. E você vai ver o que vai virar. É bom não colocar esse talo muito grosso. Se você, quando eu estou com a minha família, especialmente com a sobrinhada na roça, eu lavo isso. Quando tenho isso na horta lá em Santa Cruz, eu vou lá, colho, do jeito que eu colho aqui, eu jogo dentro do triturador e vai tudo. E brinco, olha, o intestino da gente, como nós vamos comer massa, vamos pôr algum tipo de fibra. E esse talinho aqui no meio vai virar fibra no intestino, que é sadio demais também, não é? Segura aí que a gente limpa aqui e passa uma água, enxuga e você vai ver o que vai virar. Olha, minha gente, vamos lá. Técnica de enxugar. Porque a ideia que você vai ver daqui um pouco é a seguinte. Esse molho, geralmente a gente faz para... Se vai fazê-lo para consumir na hora e não vai guardar nada, sem problema, pode fazer com essa aguinha que está aqui. Não tem nenhuma complicação. Mas se você quer fazê-lo... Guardei meus vidrinhos lá, ó, que eu vou te ensinar como fazer. Especialmente agora para nós aqui em Goiás, em algumas regiões do Brasil, que está chegando a chuva, então é o fim da temporada da seca. Você vai à feira e está super barato o manjericão, basilicão dessa família toda. Essa fartura aqui, porque estava barato na feira. Aí você pode fazer e pôr num potinho desse, corta um tecido que eu vou te ensinar lá no final, põe uma liguinha, vira um presentinho para os filhos. Sabe aquela nora que está chateada com você, sogra? Com você, sogro? Aquele genro também burrado? Faz um mimo desse que tudo se resolve. Não é não? Aquela filha meio magoada, aquela neta, aquele neto meio atravessado. Faz os potinhos, deixa ele levar, assim enxuga. Porque não pode, se é para durar mais tempo, cortei o raciocínio, não pode ter água. Essa é a ideia, combinado? A gente deixa aqui e eu vou encaminhar os próximos passos dessa triturada. A regra principal do molho pesto que você escuta mundo afora é que dependendo do modo que você fizer, vai amargar. Dois riscos para amargar. Primeiro risco, um azeite de oliva de qualidade fraca, duvidosa. Dois critérios para você comprar azeite de oliva e não desperdiçar sua receita. Primeiro critério, é um dos produtos mais falsificados no mercado no Brasil. Estatísticas, até os canais de televisão do tipo a BBC de Londres, esses dias soltou uma matéria longa dizendo o quanto no Brasil se falsifica.
azeite de oliva. Então, dois critérios. Primeiro, comprar um azeite feito nos últimos 6 meses. Critério número 1. Critério número 2. Compre um azeite que você tem segurança de que ele foi produzido e envasado, foi colocado naquele frasco lá na região onde ele foi produzido. Produzido e empacotado lá. Se vier produzido lá e envasado, empacotado aqui, é aí que eles tacam uma mistura feia no meio, tá bom? Então, para não amargar, o azeite de qualidade, segunda regra, não pode macerar o basilicão, seja no liquidificador, seja no pilão, seja naquele triturador mixer ou aquele triturador de legumes, verduras, de tal forma que esquente, porque o que faz amargar é se esquentá-lo no processo de produção do molho. Segurada a dica, vamos para a próxima. Ó, segundo a tradição dos chefes de cozinha mais rigorosos, eu não vejo o menor problema nisso aqui. Mas tem que tirar esse brotinho do alho. Esse aqui, não é o caso desse aqui, mas principalmente quando ele está verde. Se ele tiver levemente esverdeado, aí eles recomendam que não deve colocar no prato, porque é aquele brotinho que dá o sabor mais indigesto do alho. Eu, como tenho, não sei se você conhece essa expressão aí na sua terra, tem bustiema, joga um dente de alho lá, né? Sem problema não. Então, duas regras. O molho pesto é considerado um molho cruel, porque você come e fica lembrando dele a tarde inteira. Duas regrinhas de ouro para você se libertar desse peso. Colocar aqui. A criançada está no recreio, não perturba com esse barulho não. Põe aqui, põe. Duas porções de alho e dá uma. Duas porções de alho, não, duas porções de sal. E dá uma leve macerada pro sal. Dá uma espécie de cozimento nele e diminuir aquele desconforto do alho cru. Essa é uma regra muito importante que você pode desenvolver uma forma de domínio dela, ok? O ideal é que espere um pouco aqui e a gente vem para inaugurar o liquidificador novo que eu ganhei. Nós estamos fazendo esta receita. Duas porções para um bom de garfo que nem eu, para um casal e dois filhos, se o apetite de todo mundo é bem equilibrado e tem um tira-gosto primeiro, você pode fazer isso aqui, que dá uma refeição boa para equilibrar, depois ter uma sobremesa, dá uma refeição boa esta medida para uma família, 4 pessoas. Então, vamos lá. Eles falam em 2 dentes de alho graúdo. Eu botei, você viu, 4, porque são os dentes de alho que são bem miúdos. Já pus o sal. Na nossa receita vai
meia xícara de nozes. Aqui tem uma xícara e um pouquinho mais. Vou deixar esse, se precisar, a gente acrescenta. Dica importante: triturar o queijo, amiudar assim. Essa receita eles sugerem, que eu acho muita a quantidade, mas eles falam numa xícara de queijo parmesão ralado. Sabe que aqui no Brasil o parmesão é um queijo absurdo de caro. E por isso eu vou te indicar nas duas próximas receitas que você não precisa ser escravo do parmesão. Eu tive, né? Estou falando da região de Modena e Parma, os missionários que trabalharam aqui da Diocese de Parma. Eu tive a graça de entrar nas fábricas do queijo parmesão e ver o processo de produção, que é a coisa mais maluca de bela do mundo. Prateleiras gigantescas. Você pode entrar na internet e visitar a fábrica de queijo parmesão, que é uma coisa extraordinária. Ele entra lá, o queijo feito, entra lá e fica 2 anos, 3 anos no processo de maturação. Por isso é que ele é tão caro. Na receita padrão do molho pesto genovese, vai sempre um queijinho de cabra. Minha amiga, uma arquiteta já aposentada, a doutora Lúcia Rios Peixoto da Silveira, gosta de me dar esses mimos. Olha, queijo de cabra produzido lá nas montanhas do norte da Itália, envolvido na folha de até perco o raciocínio com um trem desse aí, porque é tão bonita, é tão caprichoso, na folha de uva. Olha, que coisa, só para você sentir a textura. Cheiro, desculpe, não é folha de uva não, é mais do que isso, folha de figo. Mas pensa, dá vontade de comer essa folha, de figo. Mimos, da Lúcia Rios Peixoto. Deixa aqui. Agora, a gente vai para o processo mais delicado da produção dele. O nome molho pesto vem de uma expressão. Ó, molho pesto vem de uma expressão que é pestare. Pestare é pilar, sovar, macerar, até ele virar uma pasta. É daí que vem a expressão pesto, pestare. É lógico que os meus amigos italianos vão dizer: nossa, não adiantou nada conviver com o Antônio tanto tempo, nem falar o nome direito ele aprendeu. Importância não, né, gente? Mas nós vamos, eu só queria explicar o sentido da palavra, você não vai esquecer mais nunca quando a gente vê assim. Agora, a regra é: vamos colocando o azeite devagarinho, batendo. Depois a gente vai, por último, acrescentar o basílico ou o manjericão, se for o seu caso. A triturada aqui, ela é importante dar uma assustadinha. Quanto menos bater, para não aquecer, melhor. Essa é a regra, combinado? Agora vamos. Na nossa receita fala de azeite até ao ponto. Já pus o sal no alho,
tá aqui e a gente vai. Dica importante, sempre desligar a máquina para fazer com essa espátula tão caprichosa, tão útil. Você vai dando o toque necessário. Pesou, mais azeite. E a textura você vai decidir. Jesus. Nossa, mas é bom. Isso aqui é de comer de joelho. Essa receita, eu fiquei na casa de uma missionária, já falei dela aqui quando ensinei a receita do pão integral, Ana Maria Melini. Uma casa numa vilazinha, Casinalbo, pertinho de Módena. Essa receita a gente fazia colhendo o basilicão no quintal da casa dela. Eu comia isso aqui, eu era novo, né, gente, há 20, 30 anos atrás. Comia para capotar com uma boa taça de vinho. Pensa. Vamos lá? Segura aí, acompanha essa batida, que nós vamos para um rápido intervalo e você vai ver o que vai virar isso no céu da boca. Voltamos do intervalo e o nosso molho alcançou o ponto mais elevado da cena. Você acredita que a coisa é tão simples assim? Você é daquelas que fica assistindo uma coisa dessas e diz, ah, será? A hora que você vê essa receita feita com queijo de Minas, nós vamos fazer ainda agora. Gente de Deus, o cheiro desse trem. O cheiro desse trem é do céu. Apesar de minha intolerância à lactose, vou deixar aqui para você ver, mais ou menos isso. Tem um texto bonito de um teólogo brasileiro que ele diz: quando a gente está na cozinha, a gente descobre por que que Deus fez a gente e pôs na boca um céu. É para saborear esse trem e elevar. Céu da boca. É isso, minha gente. Segura essa onda que a gente vai ensinar mais duas receitas. Agora eu vou preparar o ingrediente para duas receitas e não vou ficar explicando muito, não. Você só vai acompanhar os passos. O nosso clássico molho pesto genovese está aqui. Vou fazer um com o manjericão, fiz com basilicão, que eu prefiro, acho que ele é melhor do que tudo. Agora vou fazer com manjericão, o verde e o roxo. Tem o basilicão totalmente roxo também, que é muito saboroso. O molho fica uma cor beterraba, mas que o sabor é para subir no céu da boca. Então, preparamos os ingredientes para o molho pesto com o manjericão.
Depois eu vou fazer a minha extravagância conforme eu faço na roça. O segundo molho eu vou fazer com salsa, rúcula, cebolinha verde, alho e o que der na teia. Tenha medo não, minha gente. Esse negócio de ficar achando que só presta se for feito do jeito lá. Receita boa é fazer comida caprichada com o que a gente tem em casa, com o que a gente tem condições. A melhor receita é a gente fazer bem feito aquilo que a gente tem condições. Se ficar achando que a comida está ruim porque não é aquela que apareceu na televisão, essa que o pai está fazendo, pira o cabeção, vai ter que tomar muito remédio para superar as frustrações, ficar idealizando comida, fica nessa não. Se você estiver aí no Pará, faça esse molho, o Atala, que é um dos tops dos homens da cozinha no Brasil, o Atala tem uma receita dessas de molho pesto com aquele coentro do Pará. Eu fiz, não achei para comprar e não podia ir na roça buscar. Eu considerei o mais saboroso de todos os molhos até hoje. Castanha do Pará, feito com aquele coentro do Pará. Aí você vai ver que molho pesto autenticamente da Amazônia e do Brasil. Combinado? Tenha medo não, aventure-se comigo, bora lá! A dica é dar uma espécie de cozida no alho. No sertão do Goiás fala uma cozinhada no alho com sal, para ele não ficar indigesto. Sal, o manjericão, castanha de caju vai ser a base e queijo parmesão com o gorgonzola. É a segunda receita. Lembrando que esse parmesão aqui e esse gorgonzola, esse aqui é argentino. Esse aqui é nacional e esse gorgonzola é nacional. Nós temos boas fábricas de gorgonzola no Brasil e também umas invencionistas de parmesão. Eu acho que queijo é assim. Se você caprichar na receita e encontrar a dosagem boa, você vai acertar. Agora, se você pensa uma receita com parmesão e põe a mesma quantidade de qualquer outro queijo que vem, mas não vai dar certo mesmo. Você cuidando desse detalhe, o resto é lucro. Então você acompanhe, porque agora eu só vou fazer a receita conforme indiquei nos passos desse primeiro molho. Repetir a mesma tabela. Segura aí. Importante você considerar que não é só comida, é também remédio. Esse aqui, o molho, o pesto genovese. Esse aqui, o nordestinês. Show de bola, com castanha de caju pro Nordeste. E agora nós vamos pro Norte do Brasil, pro Pará. Mas a importância da família do manjericão, do basilicão. Tratar gripes e resfriados, bronquites, melhora a digestão, previne e tratar pressão alta, combate ansiedade, depressão e insônia, trata feridas, picadas de inseto, ajuda na perda de peso, alivia a enxaqueca, tratar aftas, dor de garganta, amigdalite, regular o nível de açúcar no sangue. Você come, ainda bebe remédio. Show de bola, não é? E a gente vai agora para a terceira forma de fazer esta receita
que é o molho pesto ao modo Anicuns Goiás ou Santa Cruz de Goiás. Aquela forma um foguete vivo ou divino para o eterno, não sei se você escutou aí, que é aquela forma que eu gosto sempre de repetir aqui, extravagante, sem muita alho com casca e tudo. Queijo goiano, queijo mineiro. Queijo curado de Santa Cruz. Esse, o cheiro é maravilhoso, mas o sabor dele é talvez o mais forte que possa interferir e mudar os rumos. Então você não pode colocar na quantidade do que estava dos outros, põe menos. Dica importante: se você vai fazer, chegou visita, você fez uma quantidade dessas, padre, o que eu faço? Hoje em dia está assim, o parente do parente, o primo do primo, a amiga da amiga, o amigo do amigo, sobretudo se for chácara, sítio, aí é que o balaio de gato vence. Sabe o que você faz? Vai lá na cozinha, cozinha batata, pega esse molho, volta para cá, tritura com batatinha e você triplica, quadruplica, só acrescenta o sal, vai dar um sabor altíssimo e vai render demais o seu molho. Então agora é a parte pesada da minha dica. Esta é com castanha do Pará. Ah, como eu gosto dessa castanha, como essa castanha é para mim a referência de sabor decisivo para um molho desse. Bora triturar aqui, colocar o azeite. Esqueci de falar, claro que pode, na ausência e sobretudo no preço absurdo que às vezes fica o azeite de oliva, por que não um azeite de coco? O mais forte é o de dendê, que interferiria muito. Mas os azeites das castanhas que tem Brasil afora, mesmo do coco da Bahia, vá testando, inclusive com óleo de girassol, de milho, de soja, você só vai equilibrar a quantidade. Dá também. Acompanhe. Textura é bem mais forte, você consegue ver daí, ó, castanha do Pará. Agora vem a extravagância do padre. Conhece erva de Santa Maria, aquela que a gente, que nasce no quintal? Duas folhinhas de erva de Santa Maria, por que não? Por que que a gente vai achar que só tem que ser coisa estrangeira e importada para ser feliz? Salsa, rúcula e cebola verde, por que não? Do jeito do padre, aqui ó, vai pulando fora também, não tem problema não, segura aí. Então você, de vez em quando, ó, até o talo mais grosso da rúcula vem tudo, mais salsa, um pouquinhozinho de tomilho, por que não? Para ser mais extravagante ainda, para ser bem brasileiro e deixar os meus amigos do norte da Itália espantados, uma pimenta malagueta, por que não? E aí, tudo bem, um pouco de manjericão, e esse eu estou fazendo numa proporção para que você descubra, eu vou acrescentar um pouco, você vai acompanhar aí, de óleo de girassol, para você ver que dá resultado bom também. Zerou! É isso que eu queria que você visse. Vamos ver o que virou? Bora lá!
castanha do caju. Desculpe, do Pará. Do caju já foi. Queria que você percebesse o seguinte. Que se tivesse o coentro do Pará, estaria aqui no meio. E você aí no Pará, faça isso aqui. Faz aquele molho de peixe. Lá no final, na hora de servir o molho de peixe, você pega uma colherada dessa, joga no molho de peixe, com farinhazinha e pimenta. Lá vem a bênção do Pai Eterno. Curte aí, que eu vou preparar agora as massas e fazer o acabamento e te servir. WhatsApp 62350698 00. Você fica aí sentado na poltrona ou na mesa anotando a nossa receita e mandando mensagem, fazendo comentário. Essa receita vai te surpreender e você pode mandar para todo mundo, combinado? Olha, vamos ver se eu dou conta de fazer aqui sem bagunça. Técnica para quantidade para uma pessoa. Dizem os estudiosos que é isso aqui. Fechou, encostou o dedo nessa gordurinha aqui, ó. Essa é a porção para um bom de garfo. Para duas pessoas, o seu dedo vai na dobra do dedão, tá vendo? Isso aqui, duas porções. Se funciona, vai depender do seu apetite também, não é? Vem comigo que a gente vai fazer. Nosso almoço vai ser isso aqui, você não se assuste. Tem uma turma boa trabalhando. E a gente vai tacar isso aqui no fogo. Dica fundamental é muita água. Muita água, muita água mesmo. Não tenha remorso de pôr muita, muita água, porque é isso que faz o sucesso do macarrão bem cozido. Segura essa. E como eu quero te mostrar uma outra alternativa, vai esse aqui também. Ok? Agora é acompanhar o fogo, a fervura. Segura lá que daqui um pouco a surpresa vem. WhatsApp, fale com a gente, se envolva nessa causa, abrace essa causa, seja também uma missionária, um missionário como os italianos que me ensinaram esse sabor no norte da Itália. Bora lá! Regra número 1, a mais rigorosa de todas as regras que eu vou desobedecer. Molho pesto não se aquece, não se frita. Lá na Itália, no Goiás, nós bagunça tudo. Então, isso aqui é para lubrificar, baguncinha do padre, o fundo do tacho para o macarrão não grudar. Ok? Isto. Isso aqui, vou até tirar o excesso aqui. Aê! Regra número 1 é essa. Esse é o molho mais extravagante dos meus temperos todos com a castanha do Pará. Uma porvinha fica bom. Sabe por quê? Que eu quero que esta água... Uhul! Bora lá, minha gente! Ó, é esta água natural aqui do macarrão, é ela a responsável por este sabor incrementado. Caiu aqui, mas não tem problema. Dica importante, Alex Atala: uma colher da água do macarrão. Lá, opa, tá descendo, desperdiça não, porque esse trem é bom demais, não pode jogar fora assim não, danada. Mais uma, porque é essa água do macarrão,
Sinta essa textura, minha gente. Sinta essa textura. Veja isso e olhe o que eu vou fazer agora. Agora sim, eu vou puxar para cá, porque não quero que frita, não quero que desperdiça, que frita e que a gente perca o... Uau, padre! Receita do padre. Você está vendo a textura que já está aparecendo da castanha do Pará? Pela cara, precisa de mais molho. Mais molho, sem remorso, mais molho. Quer assim? Bora lá. E a gente vem pegando da beirada para o centro, sem deixar o tacho cair, sem fazer bagunça, sem queimar o padre. 62350698 00. Eu vou pegar uma travessa um pouquinho mais aberta e fresca, fria, para não deixar... Não, acho que aqui vai dar, porque eu não quero que esse macarrão, com essa temperatura e essa quentura daqui, perca essa leveza. Um molho genovese do nosso norte da Itália. Vamos acabar com esse molho todo aqui, porque eu te falei que esse tem rúcula no meio, salsa, só não tem o coentro que eu gosto tanto. O resto, o que deu na teia, você já viu, acompanhou. Então eu não quero que ele esquente demais, trago pra cá. Vai fazer uma baguncinha? Vai, mas vai ficar bonito? Vai. Então bora lá. Podemos? Tranquilo. Aqui. Você vai curtindo esta cena enquanto eu preparo para fazer ainda dois. Você repara se eu fizer... Você repara se eu fizer isso aqui? Pai eterno, obrigado. Uau! Castanha do Pará, pro norte da Itália, é tudo a mesma coisa. Gente, pessoas humanas, querendo trabalhar e fazer um mundo melhor. Segunda alternativa, olha a textura desse trem. A equipe de produção que está aqui, que é uma turma boa de apetite também, já deu umas beliscadas assim de saborear, disse que esse da castanha do caju foi o... Claro, né, gente? Porque tem um trem que te põe no norte da Itália e na beira da praia, no sul da Bahia, você vai reclamar de quê? Tenha santa paciência, misturar esses dois paraísos. Quem é que não vai endoidecer com uma coisa dessas? É isso aqui, minha gente, ó. Não pode aquecer demais, não é para fritar. Vem para cá esse segundo prato. E hoje eu vou deixar nessa frigideira mesmo. Terceiro prato. Aguinha quente do macarrão. Um tanto que caiba nessa frigideira, a vontade é de fazer tudo. Deixa eu ver se eu sou juizado bastante para não deixar o diretor e os meninos da edição e da produção aqui malgarder. Esse é o primeiro molho, esse é o molho da receita, lembra? Que eu nem vou colocar outra colher, mas numa limpinha, que é para não misturar nada. Olha essa textura. Esse molho, já fiz, dá para durar na conservação da geladeira, arrumadinho, zeladinho, bem lacrado, que eu vou te ensinar agora. Até 6 meses você pode manter esse molhinho maravilhoso. Deixo aqui e você acompanha. E a gente vai ver o que vira essa história.
gente, olha isso, sinta isso. Hoje, minha intolerância à lactose... No! Aos missionários, a tutti buona gente da Itália, que me ajudaram a viver o evangelho junto ao povo deste nosso Goiás e anunciar para você as maravilhas do Pai Eterno. Você acompanha, eu te ofereço esse sabor do Brasil, da sua cozinha, de tudo quanto é canto. Vou fazer agora com esta sobra os potinhos e você vai acompanhar as muitas possibilidades que você tem para acondicionar esse molhinho e dar de presente para o filho, para o neto. Meus sobrinhos Mila e Vitor são os que mais amam esse molho. Você põe, corta um paninho, uma chitinha, põe aqui na tampa, põe uma liguinha e vai ficar a coisa mais bonita e dá de presente para todo mundo que você quiser. Olha como fazer, ó. Aí você põe no vidro, deixa ao menos um dedo aqui. Para você limpa bem essa sujeirinha, ao menos um dedo de azeite de oliva cobrindo, lacra bem, põe na geladeira um mês, sem problema e sem medo. Aprendeu? É assim que a gente faz e eu organizo agora para a gente arrematar. Pai Eterno, se agrada do seu amor, do abraçar essa causa da evangelização, viu minha gente? Três sabores, cada um você já vai percebendo que deu uma cor distinta, e a gente vai dizendo para você, com um parmesão, para os missionários da Diocese de Parma, de Módena. Bênçãos do Pai Eterno para você. Vida longa e saúde para as missionárias e missionários do mundo. Até sábado que vem.